E aí galera, beleza? Estamos iniciando mais um vídeo aqui de Farm Simulator 2015. Desta vez, galera, não é para gravar a nossa fazenda brasileira. Eu tô postando esse vídeo, galera. Acho que, não sei, eu tô postando às 2 horas da tarde. Acho que o vídeo, o episódio da fazenda brasileira saiu às 11 e esse vídeo eu tô sendo postado aqui às 2 horas da tarde. Qual que é o intuito desse vídeo, galera? É para avisar para vocês que eu vou estar mudando de mapa. Sim, galera, eu vou estar mudando de mapa. Eu curti pra caramba esse lance aqui, ó, de ter inclinação, tudo. Eu curti pra caramba mesmo. Mas infelizmente tá tendo um bug, galera. Tendo um bug que quando eu vou plantar ele sempre deixa falha. E não é pouca falha, não, galera. É muita, mas muita falha. Aqui está plantado, ó. Se vocês forem repararem, tá tudo perfeitamente. É porque eu tava testando vários e vários mods. E um único mod que eu consegui plantar aqui é de uma ultra mega plantadeira, velho. Acho que umas 4 ou 5 passadas aqui nessa lavoura. Ó, e mesmo assim ela deixava falha, olha só. Umas 4 ou 5 passadas aqui nessa lavoura eu plantei tudo, galera. Então por isso que eu tô. Que, cara, se eu fosse usar aquela plantadeira, não ia ser legal aqui pra essa série, cara. Porque o intuito dela é ser série 100% brasileira. Tem equipamentos brasileiros, tipo, ó, tratores aqui, uma plantadeirinha. Começar baixinho, daí depois, pô, claro, depois comprar megas plantadeiras da John Deere. Evoluir, cara, evoluir aqui na fazenda. Então esse é o intuito da série, evoluir aqui, fazendo ser 100% brasileira. E aquela plantadeira não ia combinar nada, nem um pouco. Vocês podem até perceber, olha o tanto de dinheiro que eu tô, que eu comprei vários implementos, várias colheitadeiras, pra tentar resolver esse bug, somente uma funcionou, mas aquela é muito apelona, cara. Muito apelona mesmo. Então, galera, esse vídeo eu tô fazendo ele porque eu testei vários mapas. Eu quis também manter o lance aqui de curva, essas coisas assim. Mas eu fiz num mapa, galera, que ele não tem isso aqui, ó. Eu não tenho essas elevações. Ele até tem, velho. Mas são bem poucas mesmo. Que são dois mapas, cara. Dois mapas. É a Fazenda Ana Clara. E o mapa Paraná Map. Cara, que eu também. O Paraná Map, galera, eu vou ser sincero com vocês, é um mapa que eu curti bastante. O Ana Clara também. Mas o Paraná Map me chamou bastante atenção, que é o mapa que eu joguei mais, cara. Então, ele sim, galera, ele tem soja. Mas a soja, como que eu posso dizer assim? A soja, ela é soja mesmo. Você planta canola separada da soja, é outra coisa. Tem feijão, tem sorgo. Tem várias culturas, cara. Isso eu não testei no Ana Clara. Não sei se no Ana Clara tem. Mas o Santa Teresa. O Santa Teresa. O Paraná Mapa é o mapa mais completo, por assim dizer. Não é um mapa gigantesco. Tem uma lavoura, sim, gigantesca. Uma lavoura mesmo, que é bem gigante mesmo. Mas agora, galera, eu vou estar entrando nesses mapas. E vocês vão escolher. Vocês vão escolher o destino dessa série. Se vocês falarem, faz no Paraná Map, eu vou fazer no Paraná Map. Se vocês disserem, faça no Ana Clara, eu vou fazer no Ana Clara, galera. Então vocês decidem aí o próximo mapa. E outra coisa também, outro motivo, é que aqui não tem silo, cara. Não tem silo. Muitos de vocês comentaram que não tem. Ele é venda direta. Isso aqui tá aqui só pra bonito. Então esse é um outro motivo que eu resolvi tá trocando aqui de mapa. Mas vamos lá, cara. Vou iniciar aqui o vídeo. Vou iniciar aqui em outros mapas e já volto. Beleza, galera, estamos aqui no mapa Ana Clara, acabei de logar aqui. Eu não vou comprar nenhum veículo, cara, que eu tô aqui com o Speed Player, então o Speed Player é mais rápido de qualquer veículo. Só é pena que eu tô sem o mod de levantar a câmera, cara, mas tudo bem. Olha só aqui, ó, o trigo é um pouco mudado. Mas olha só essa lavoura aqui, ó. Show, velho. Eu vou comprar aqui, vou comprar um trator aqui, sim. Aí, ó, beleza, comprei aqui um tratorzinho, né? Mas vou mandar aqui um pouco pela fazenda. Deixa eu só baixar o som do jogo aqui pra mim. Beleza. Ele tem aquela lavoura ali. Deixa eu até colocar o mapa aqui pra vocês. É um mapinha pequeno, velho. Um mapa pequeno, show de bola. Foi até um inscrito aí que comentou pra mim tá fazendo esse mapa. Então, galera, por isso que eu digo, vai ser a decisão de vocês. Vocês querem ir aqui ou no Paraná Map? Eu vou fazer no que vocês pedirem, velho. Vou dar só uma andada por aqui mesmo, só pra vocês verem como é que é as lavouras. Pra vocês verem, aqui tem um mata-burro, sei lá. Aqui eu conheço aqui como mata-burro, velho. Só que eu não sei qual que é a utilidade disso aqui ali. Olha só, tem umas lavouras, tem duas lavouras retangulares lá no fundo.
Tem algumas aqui, tem esses postes de iluminação. Até pra vocês verem, galera, vai aumentar muito o nível de dificuldade pra mim. Opa! Aqui também tem feijão, ó. Show! Então esse mapa aqui também é multifruit. Vai aumentar muito o nível, porque, cara, tem torre no meio da lavoura. Isso vai me dificultar bastante. Mas isso não é o problema, cara. Eu tô saindo daquele mapa justamente porque a plantadeira deixa muita falha. Então esse aqui, ó, tem algumas elevações, mas são tudo elevações pequenas, cara. Então, é isso aí. Mais uma vez aqui o F1 pra vocês verem. O mapinha pequeno é o que eu quero, cara. Eu não quero um mapa gigantesco. Eu quero um mapinha pequeno. Que o intuito da série é começar num mapinha pequeno. E quem sabe lá pra frente, quando tiver com bastante implementos, bastante, então, tiver rico, velho, aí a gente parte pra um mapa maior. Não sei. Já falei até um spoiler aí como é que vai ser o intuito da série, né? Não sei, galera. Agora eu vou lá um pouco, andar um pouco lá no Paranamap. Beleza, galera. Voltamos aqui diferente do Ana Clara. A gente já começa com alguns veículos, ó. Duas colheitadeiras gigantonas. Tá aqui a nossa sede, ó. Uma outra coisa que eu esqueci de citar no Ana Clara. O Ana Clara não tem silo. Você não consegue armazenar naquele mapa. Você tem que baixar mods de silo para daí você poder estar armazenando, cara. Aqui não, aqui tem tudo direitinho, armazena, retira, tudo ok. Esse mapa é um mapa que eu joguei mais, cara. Eu joguei mais, testei. Ele tem bugs? Tem. Vou até mostrar um. Mas isso, cara, eu jogando aqui, eu vou tirar todos esses bugs aqui. Aqui é um, ó. Ele anda muito próximo a essas árvores. Aqui eu vou passar uma plantadeira com grama, vou aumentar. Tem mais um local aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ali no fundo também sai muito próximo das árvores, cara. Eu vou estar diminuindo um pouco esse espaço das árvores. Que o autocombiner tá batendo nas árvores. Olha aqui. Nem um autocombiner, nem tanto, mas sim um autotractor. Aqui é um local que eu vou fazer essa lavoura fazer o seguinte, ó. Fazer isso aqui, ó. Isso aqui que eu tô fazendo com o trator, ó. A lavoura vai vir e vai fazer isso aqui, ó. Aí vai continuar daqui. Por que isso? Até mesmo as colheitadeiras, elas travam aqui nessa subida, galera. Então, se eu fazer série nesse mapa aqui, esse, galera, é o mapa que eu mais testei, o mapa que eu mais curti. Daqui a pouco já passo um spoiler aqui pra vocês. Ele tem um aviãozinho que fica passando aqui toda hora, velho. Toda hora ele fica passando aqui no mapa. Aqui a plantação é de feijão. E ali logo à frente é uma plantação de sorgo. Eu não sei, cara. Eu acho que eu não sei, velho. Eu não tenho como eu colher tudo isso aqui, velho. Não sei o que eu vou fazer ainda. Se eu passo uma grade em 100% dessa lavoura aqui e colho só o sorgo. Não sei ainda o que eu vou fazer. Beleza, eu mostrei aqui um pouco do mapa. Deixa eu só dar 9 aqui, ó. Olha só, esse é o mapa mais grande. O Paranamap é o mapa mais grande. Mas olha só aqui, deixa eu colocar o Speed Player. Olha só essa lavoura, cara. Ondulações, tudo muito show mesmo. Aqui essa lavoura, cara. Eu tô bem animado mesmo com esse mapa. Esse mapa, como eu disse pra vocês, eu já joguei nele, já sei como é que ele é. Testei, já fiz uma colheita nessa lavoura. Fiz uma colheita nessa lavoura aqui. Então por isso que eu digo, galera, eu já sei aonde é os bugs dele. Então por isso que esse mapa que eu tô mais animado a fazer nele, porque eu já testei. Mas deixei, galera, vocês querem no Ana Clara ou aqui no Paranamap. Uma outra coisa, galera, esse mapa vai ser o seguinte. Os mesmos veículos que eu tô naquele mapa, eu simplesmente vou transferir pra cá. Eu não vou comprar outros, eu não vou comprar mais veículos. Os mesmos veículos que eu tô lá, eu vou simplesmente transferir para essa série. Não vou comprar mais e nem vou trocar eles. Os mesmos que eu tenho lá, vai ser aqui. Então é isso aí, galera, vocês decidem aí. Ficou um vídeo, não sei, olha lá o avião, cadê? Aqui, olha lá o aviãozinho. Show. Eu não sei quanto tempo ficou para vocês aqui, para mim tá 11 minutos, mas eu vou fazer os cortes aí. E vai ficar menor ainda, vai ficar uns 8 minutos, não sei, espero que dê tempo de enviar ainda. Aí dia 29, às 2 horas da tarde, não sei, cara, qualquer coisa aí, qualquer hora aí, eu tô enviando. Então é isso aí, galera, vocês decidem aí, digam aí, Ana Clara ou Paranamap. Digam aí, vocês que escolhem o destino da série A Fazenda Brasileira. E novamente, galera, muito obrigado. Novamente não, né? Primeira vez que eu agradeço aqui. Muito obrigado mesmo ao apoio que vocês estão dando nessa série. Por isso, galera, por isso que eu quis fazer esse vídeo aqui mostrando os mapas pra vocês escolherem aí a nova, como que vai continuar
aqui a série. Então é isso aí, galera. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Deixem aí nos comentários aí qual mapa vocês querem. A opinião de vocês vai ajudar bastante, cara. Então é isso aí, galera. Até a próxima.